Com a sua glória.
está na palma de suas mãos. Eu tenho Deus que não vai deixar essa vida me matar. Eu vou tomar uma expressão. Mas o salmista, ele perguntou um dia para si próprio:
que darei eu por todos os benefícios que o Senhor me fez? O rei Davi, ele era rei de um país. Ele governava o país de Israel. Ele tinha uma coroa de ouro, um trono de ouro. Ele tinha milhares de funcionários. Mas um dia ele deitou e ele perguntou: o que eu darei ao Senhor por tudo que o Senhor me tem feito? Às vezes falta nós perguntar a Deus o que nós daremos a Ele por tudo que Ele tem feito a nós. Às vezes nós acordamos, nós trabalhamos, nós vivemos o dia inteiro. E quando é a noite, nós não perguntamos a Deus o que o Senhor quer de mim, Deus, pelo dia que o Senhor me deu. Muitos de nós temos saúde, temos trabalho, temos uma família feliz, temos a nossa vida, mas nós não perguntamos a Deus o que Ele quer de nós. O que Deus quer de mim, pelo dia que Ele me deu, pelo trabalho que Ele permitiu que eu trabalhasse, o que eu darei ao Senhor pela saúde que Ele me deu. Muitas vezes falta essa pergunta de nós. O salmista Davi, sendo o rei de um país, ele fez essa pergunta. Um homem que tinha tudo às suas mãos, um homem que tinha praticamente o mundo na palma das suas mãos, mas ele perguntou: o que eu te darei, meu Deus, pelos benefícios que o Senhor me fez? Meu amigo e minha amiga aqui nessa noite, a pergunta de Deus para você é: o que você tem para oferecer a Deus pelo tudo que Ele te deu, pela vida que você vive? O que você tem a oferecer a Deus? A pergunta de Jesus é: o que você tem a oferecer a mim pelo sacrifício que eu fiz por você na cruz do Calvário? O que você tem a oferecer a mim por eu ter morrido na cruz, por ele ter tomado 3 pregos na cruz do Calvário? O que nós temos a oferecer a Jesus por ele ter tomado uma coroa de espinho na sua cabeça e sangrado até a morte? O que nós temos a oferecer a esse Jesus que carregou uma cruz de madeira inocentemente? Porque Jesus não tinha pecado. Jesus era o Filho de Deus. E por causa dos nossos pecados, por causa das nossas imundícias, por causa dos nossos vícios, Jesus Cristo pagou o alto preço para que eu e você tivéssemos o direito do perdão na pessoa do Senhor Jesus. Você tem pensado nisso, meu amigo? Por que Jesus foi sacrificado na cruz? Você tem pensado nisso? Por que que aquele homem foi pendurado na cruz do Calvário? Qual foi o erro de Jesus por ele ter sido humilhado ali naquela cruz? Você tem pensado nisso algum dia? Por que que Jesus tomou uma coroa de espinho com 72 espinhos na sua cabeça? Talvez você nunca tenha pensado nisso, mas Jesus, ele tomou uma lança gravada no lado esquerdo dele, foi por causa do meu e do seu pecado, porque nós estávamos condenados ao inferno, sem direito a perdão. Mas Jesus Cristo, ele nasceu de uma virgem para que ele pudesse dar no corpo dele o perdão daquilo que nós praticamos no nosso dia a dia. Por isso que o salmista, ele reconheceu isso, ele reconheceu que ele era um pecador. Davi reconheceu que ele era falho, e ele disse: meu Deus, o Senhor morreu na cruz do Calvário, o Senhor deu a sua vida por mim, o que eu te darei? Riqueza, meu amigo. Deus não quer riqueza, Deus não quer o seu carro, porque isso já é de Deus. Deus não quer a sua casa, porque a casa que você mora, ela já pertence a Deus. Porque quando nós vamos morrer, tudo isso ficará nesse mundo, e esse mundo é governado por Deus. E o salmista pergunta: o que darei eu ao Senhor por todos os benefícios? Às vezes as pessoas têm medo de ir para a igreja, achando que a igreja vai querer sua casa. Deus não quer casa.
Deus ele não quer carro, porque isso já é dele. No Salmo 24 está escrito: o Senhor é a terra, o mundo e a sua plenitude, tudo é de Deus. Essa chuva que cai nesse momento, ela é enviada por Deus. A terra é de Deus, o planeta é de Deus. Então você não precisa oferecer nada a Deus, porque tudo já pertence a Ele. A única coisa que Deus quer de nós é a nossa alma, é o nosso coração. A Bíblia diz que Deus ele quer um coração contrito. Quando nós chegamos ao pé da cruz e dizemos: Jesus, eu entrego a minha alma, o meu coração, o meu espírito, a minha vida nas tuas mãos. É isso que Jesus Cristo quer. O rei Davi, ele entendeu o querer de Deus, porque ele tinha palácio. Ele não ofereceu palácio para Deus. Ele tinha uma coroa de ouro na cabeça, mas Davi não ofereceu a coroa. Ele tinha muitos cavalos, muitas terras, mas ele não ofereceu isso, porque ele sabia que ele ia morrer e isso continuaria sendo de Deus. Mas Davi sabia, a única coisa que Deus ainda não tinha era o coração do rei. A única coisa que Deus ainda não tinha era a alma do rei Davi. E nessa noite, meu amigo, Deus lhe pede para você o que você dará a ele pelo dia que ele tem te dado. O que você dará a Deus pelo ano que ele deu a você. O ano está acabando. Milhares de pessoas morreram com vírus, mas você permanece vivo. O que você dará a Deus por ele ter se livrado desse vírus? O que você tem a oferecer a Deus nesse ano, nesses últimos dias de ano, quando você estiver na sua casa? Pensa no que você está ouvindo aqui hoje, porque Deus não me trouxe aqui para um acaso. E Deus não te colocou aqui para um acaso. Deus ele colocou nós dois aqui, eu e você, para falar com você essa palavra, porque ele tem projeto na vida de pessoas que estão aqui nessa noite. Milhares de pessoas desceram a sepultura este ano devido ao coronavírus, mas você está de pé. Você está aqui nessa noite tendo essa oportunidade de ouvir essa palavra de Deus. Sinta-se feliz por isso. Sinta-se feliz porque milhares de brasileiros e milhões de pessoas do mundo não tiveram a oportunidade que você está tendo aqui nessa noite. Mas você pode ficar alegre e ficar feliz e ser grato a Deus por isso, porque ele te deu hoje para você ouvir essa palavra. O que você dará por tudo o que o Senhor tem feito na sua vida? Jesus Cristo ele disse assim: vinde a mim quando estiver cansado, e eu vos aliviarei. Tomai o meu jugo, aprendei de mim, porque eu sou manso e humilde de coração, e encontrarás descanso para a vossa alma. Eu não sei aonde você está doendo em você. Eu não sei aonde você está triste. Eu não sei aonde pesa na sua vida. Mas Jesus Cristo sabe. É por isso que ele fez o convite: vinde a mim quando você está cansado e oprimido. Eu não sei aonde dói, aonde está a tristeza em você. Mas Jesus Cristo, ele é o conhecedor do seu coração, porque foi ele que te fez. Ele sabe aonde está o defeito na sua vida. E ele te faz um convite: vinde a mim quando você está cansado e eu vos aliviarei. Jesus Cristo quer aliviar a sua alma da doença. Jesus quer aliviar a sua alma do vício, da droga, da cocaína, da maconha, do álcool, do cigarro. Jesus ele quer libertar a sua alma. Ele quer tirar esse fardo pesado de você, porque meu amigo, o fardo do cigarro é o canto do pulmão, o fardo da cocaína é a destruição da saúde, o fardo do álcool é a doença da cirrose e a destruição da família. Por mais bonito que um copo de cerveja seja, ele traz destruição na consequência do dano. Por mais gostosa que a cocaína seja, por 5 minutos, ela traz destruição à família. Por mais bonito que seja um copo de vinho, ele traz destruição.
principal, o maior inimigo do ser humano é aquele que o ser humano mais abraça. O alto mata todos os dias, centenas de pessoas, mas ele é um amigo predileto numa festa. As pessoas não sabem fazer a festa sem esse assassino estar presente. Mas nessa noite eu apresento a você o dono da vida. O alto mata no volante, o alto mata no suicídio, o alto mata na saúde. Mas nessa noite eu apresento a você o Jesus Cristo, que ele é a vida, que vive a abundância. Há muitas pessoas aqui nessa noite que vai fazer um refeição com o alto, com a família presente na sua família. Mas eu estou aqui hoje apresentando a você o dono da vida, que é o Senhor Jesus Cristo. E esse Jesus, ele quer fazer parte com você na virada de ano. Jesus, ele quer fazer parte, ele quer habitar com você. Por isso ele disse: o que você dará por todos os benefícios que ele tem feito para você? O que você dará a Deus? Um copo de algo na virada do ano? O que você dará a Deus por ele ter tido mais do coronavírus? Será que a cocaína que você vai oferecer a Deus? O que é que você vai oferecer a Deus na virada desse ano? Jesus Cristo, ele quer o seu coração. Jesus Cristo, ele quer a sua alma. É somente isso que ele quer de você. Diz a mim todo que está cansado e oprimido, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, meu amigo. O jugo de Jesus é leve, o jugo de Jesus é a paz, o jugo de Jesus é a felicidade, o jugo de Jesus é a alegria. A minha presença aqui gritando para você, o nome de Deus, não é por obrigação, não é por dinheiro. A minha presença aqui é para dizer para você que eu sou feliz na pessoa de Jesus. Eu estou aqui com a gentileza da felicidade para você. Eu não estou aqui na obrigação de nada. Eu estou aqui porque eu sou feliz na pessoa de Cristo. A outra que me vem, que são felizes no time de futebol, eles gritam o nome do meu time, porque Cristo se feliz. E eu estou gritando o nome de Cristo para a sua vida, porque eu sinto isso feliz na pessoa de Cristo. Porque eu tomei Jesus para a minha vida, e ele me obrigou a todo Cristo. Ele me obrigou de todo mal, e eu sou feliz na pessoa de Cristo. E por isso eu quero também trazer essa felicidade para você, porque Jesus Cristo é único. Do pecado, do juízo e da condenação do inferno. Eu estou aqui nessa tarde, nessa noite, dizendo para você que há um caminho que leva a Deus. Jesus Cristo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Há muitas pessoas que buscam a paz, que buscam a felicidade no alto. Há muitas pessoas que buscam a felicidade em uma vida no mundo do futebol. Há muitas pessoas que buscam a felicidade em uma hora de vida no mundo do Netflix. Mas tudo isso passa. Quando o filme, a ministério do Netflix passa, você continua sendo a mesma pessoa. Quando o futebol acaba, você continua sendo a mesma pessoa. Mas Jesus Cristo é uma família boa. Jesus Cristo é uma paz eterna. Jesus Cristo é uma felicidade eterna. E esse Jesus Cristo que eu apresento a você aqui nessa noite, o Jesus que transforma a vida, o Jesus que transforma a alma, o Jesus que traz paz, o Jesus que traz felicidade. Esse Jesus, aquele que morreu na cruz do Calvário, levando toda a nossa tristeza. Aquele que morreu na cruz do Calvário, levando toda a nossa eternidade. É esse Jesus que eu represento. Você que entra na segunda agora, leva esse Jesus no seu coração, porque ele é o único capaz de me dar a vida do seu nome. Aleluia. Exaltado o nome do Senhor. Nessa noite, Deus, ele te colocou a mão para fazer o que é essa casa. Você não é a mulher da sua história. Deus, você é a mulher da sua vida.
Realizamos mais uma vontade de Deus, mais uma palavra de Deus. Estivemos ministrando hoje, 29 de dezembro de 2020, a última mensagem desse ano. E que Deus nos dê força para que o ano que vem, de 2021, Ele possa me dar força, me dar graça, para que eu consiga ministrar mais a palavra dEle. Você que acompanha os meus vídeos, o meu canal, ore por mim, para que Deus possa abençoar a minha vida. Hoje está aqui comigo meu amigo Ricardo. Ricardo, faça favor. Está aqui meu amigo Ricardo, me ajudando nessa obra hoje. Ele veio aqui, ele cantou os louvores. Acompanhe-nos nesse trabalho. Hoje ele me disse, Wender, eu quero trabalhar com você nessa obra. Meu amigo, talvez você não pode, mas compartilhe esse vídeo. Ajuda-nos a levar essa obra, a levar essa palavra aos confins do mundo. Em nome de Jesus, que Deus abençoe esse 2021 para você. No nome do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida.